é vereador também, que junto com o Zé Carlos e com o Pedro Raimundo, que está aqui, todos três têm origem rural, né, por acaso que eles estão aqui. Saudar a companheira Joana Dark, que é filha do lugar, né, ela aqui se reencontra também com o seu povo, com sua gente, com suas raízes. Isolene, meu companheiro Ademar, agricultura, né, também outro agricultor que toma conta da Secretaria de Agricultura, companheiro Arthur, secretário de Saúde, que acabou de falar junto com a Ademar, mostrando os números, mostrando o que foi possível fazer em 2 anos, quem anda, quem vê, quem conversa com o povo sabe como era antes, durante a vida inteira, né, e como é hoje. Meu caro companheiro secretário de controle interno, é um cara que não está fazendo as obras finais, mas para que tudo aconteça é uma equipe de governo que trabalha. Isso aqui não é de ninguém sozinho. Meu amigo, companheiro Daniel Valadares, né, agradeço muito sua contribuição, sua colaboração. Meu caro Elia Silva, Flaviana, secretária de administração, da brava companheira, que vem nos ajudando muito, Aldo Vidal, Rodrigo Lima, Cláudio, Márcio, toda uma equipe, meus queridos profissionais da saúde, né, a doutora Lívia e toda a equipe que trabalha aqui, o dentista, a enfermeira, a técnica, todo mundo, o motorista. Eu quero que vocês continuem atendendo o povo, né, quero fazer uma saudação especial à dona Marina, uma amiga que veio lá do... né, que vem lá na Carnaúba, onde eu também me criei, lá no sítio, e que hoje aqui reencontrei ela e sua nora Neide. Quero fazer um agradecimento especial ao seu João Barbeiro, todo mundo, que é todo Barbeiro, todo mundo que aqui se junta, os agentes de saúde, aos cidadãos, é tanta gente que é difícil falar no nome de todos. O fato é que nada se faz sozinho. Quem achar que é o rei da cocada, que faz as coisas sozinho, ninguém faz nada só. Jesus, até na hora de fazer a multiplicação dos pães, na hora de servir a ceia, muitas vezes ele estava reunido com seus discípulos, com seus amigos. Então, e aqui na terra, nós que somos pecadores, né, que aliás, acabamos de assistir aqui, participar de um louvor muito bonito, que nos emocionou, e enche o corpo e a alma de alegria e de luz, para que a gente tenha coragem de enfrentar as barreiras e as dificuldades. Eu queria dizer que nada disso acontece sem a participação de todos. Quero dizer que, apesar da crise, o Brasil está numa crise moral, numa crise ética, muitos escândalos de corrupção, muita coisa nojenta, a gente fica decepcionado, a população fica frustrada muitas vezes, né, sem querer acreditar em político nenhum, e até termina até generalizando, botando todo mundo no saco só, né, até que muitas vezes querendo perder a esperança. E aí, minha gente, duas coisas a gente não pode perder: a fé e a esperança. A fé naquele pai que faz tudo que tudo pode, que é Deus. E a esperança de que aqui na terra nem todos os homens são corruptos, nem todas as mulheres são ladronas, e que é preciso a gente recuperar a esperança e a fé nas pessoas. Acreditar em você. Se você acredita em você, é preciso que seu irmão também tenha fé e esperança que a gente pode construir um mundo melhor. Me diga, numa crise dessa, como fazer. A gente não é Jesus para fazer milagre, mas a gente se sofre. A gente compra mais barato. Um dá um dito serviço de pedreiro, um dito serviço de servente. O outro empresta o carro para transportar o cimento. E a gente, há várias mãos. Isso aqui não foi a prefeitura só. Foi a comunidade e a prefeitura. Claro que a prefeitura dá sempre uma parcelazinha maior. E é natural. Mas os companheiros não esperaram isso aqui só. Eles tomaram iniciativa. Para sair da batalha, para chegar nesse salão, foi muito chão, foi muito trabalho. E todos ajudaram. A comunidade, os moradores, tiveram fé
tiver esperança, o sindicato, o CONDRU, a Câmara de Vereador, porque o prefeito não trabalha só para chegar no prefeito. Até para o prefeito também trabalhar. Tem uma equipe. E essa gente, todos têm que ter boa vontade. Até o rapaz que arrecada o imposto, se ele não tiver só aí dentro para atender o povo ali, o Jonas, o povo não vai pagar. Para nós pagar também. Então, ele também faz parte. Todos nós fazemos parte dessa obra. É por isso que todos têm que comemorar. A família de João Henrique, né, que ajudou tanto, é todo mundo, gente. Não tem discriminação. Isso. E na hora de governar, a gente precisa de todo o povo. Né? Todo o povo. Não é só os nossos secretários que trabalham de dia e de noite. É todo mundo. Eu não posso e não devo discriminar ninguém. Claro que quem votou, eu sou eternamente grato. Demais. Mas quem não votou e está torcendo, está trabalhando, está rezando, está construindo um Afogados melhor, a gente tem que agradecer. Por isso, que a gente tem que nos dar as mãos, agradecer a Deus por tudo, para construir um Afogados mais saudável, mais feliz. Não tem espaço no nosso coração para o ódio, para o rancor, para a vingança, para a disputa, para o justiça, o disse-me-disse. Tem espaço para o amor, para a paz e para a alegria. Por isso que hoje eu vejo aqui essa ação integrada, onde a gente tem o espaço da comunidade, tem o espaço da educação, porque aqui a Secretaria da Educação está dando aula. Né? Tem o espaço da saúde com a equipe atendendo e cuidando da criança, do adolescente, dos homens, das mulheres, dos idosos. Tem espaço para o consultório odontológico, para a gente cuidar da saúde da boca. Tem espaço para tudo. Tem espaço para a gente ser feliz. E Deus derrama as suas graças, as suas bênçãos a todas as famílias de Capoeiras, da Redondeza, e da nossa querida Afogados. Isso é o que vale a pena ainda de ser prefeito. É ver alegria, paz e felicidade para todos. Muito obrigado, gente. Muito obrigado. Deus proteja a todos. Palavras do prefeito de Afogados, da Gazeta, José Patriota. Lembrando que a Associação de Moradores convidando todos os participantes. E dona Santos, um regalo aqui para vocês. Eu quero dizer a vocês, né?